Bom dia! Começando mais um café da manhã. Hoje é quarta-feira, dia 16 de março de 2016. Queria agradecer vocês que estão aí já ouvindo o podcast do Café da Manhã, do Café com Vendas, e convidar os seus amigos. Eu já falei isso em outros dias aqui, mas vou continuar insistindo nisso. Leve o Café da Manhã e o Café com Vendas para os seus amigos, principalmente agora, que é possível você ouvir em qualquer lugar e a qualquer hora. Você não precisa mais ficar preso ao YouTube ou ao canal do ou ao blog do Café com Vendas. Então, leve isso para os seus amigos. Se o seu amigo ainda não ouve podcast, mostre para ele o poder que o podcast pode levar para ele, de como ele adquirir mais conhecimentos. Apresente outros podcasts, não só o do Café com Vendas. E, inclusive, o meu convidado hoje tem um podcast dele, ele deve falar daqui a pouquinho sobre isso. E é algo que está crescendo muito. Então, ajude outras pessoas a crescerem também e ajude a comunidade de podcasts a crescer também. Porque eu tenho certeza que se essas informações que a gente passa aqui são úteis para você, pode ser úteis para o seu colega de trabalho, para o seu amigo, para o seu funcionário, para o seu chefe. Então, compartilhe isso. Assim como a gente está compartilhando aqui os nossos conhecimentos, compartilhe o seu conhecimento disso com outras pessoas. E lembre-se de deixar lá no iTunes 5 estrelas lá no nosso podcast para a gente ficar melhorar nosso ranqueamento, mais pessoas poderem conhecer a gente. Se inscrever no canal do YouTube para você receber os nossos novos vídeos, ficar antenado aí o que está acontecendo aqui no Café com Vendas e no Café da Manhã. É só você entrar lá no YouTube, tem um botãozinho de inscrever. Provavelmente deve ter um botão aqui próximo que você pode fazer isso também. Mas depois, qualquer coisa, é só clicar nesse vídeo, ir para o YouTube e fazer sua inscrição. Hoje a gente vai falar sobre precificação de produtos e serviços com o Microsoft Excel. Eu estou aqui com o Tyron Sabino. Bom dia, Tyron, tudo bem? Bom dia, Guima. Bom dia a todos. É um prazer, né, estar participando aqui do seu Hangout. Já lhe acompanho aí já há algum tempo, né, o Café com Vendas, participo aí do grupo no WhatsApp. E realmente é um prazer agora estar participando e contribuindo, né, com conteúdo para os nossos amigos, né? Ótimo, é um prazer ter pessoas que já acompanham aí o Café com Vendas, que tá lá no WhatsApp. Se eu não me engano, eu conheci o Tyron, foi exatamente no pelo WhatsApp do Café com Vendas, e seria muito interessante você, igual o Tyron, puxou a fila, você que está ouvindo aí o Café da Manhã, acesse lá o cafécomvendas.com, entre em qualquer episódio do Café da Manhã, embaixo do vídeo tem lá um link que você pode se registrar para vir conversar comigo. E assim, você está convidado, sinta-se convidado a conversar comigo. É só você, tem a minha agenda lá, só você selecionar o dia, dizer qual tema que você quer falar. Pode escolher seu tema aí à vontade. Eu digo que seja algo que tenha relação com vendas, marketing e empreendedorismo, mas pode escolher à vontade esse tema. Por exemplo, o Tyron, ele é especialista em Excel e ele está aqui para a gente falar sobre Excel. Isso pode ajudar muitas pessoas. Na parte de precificação, que é muito importante. O Tyron, ele é CEO da GNXL, que trabalha com Excel para negócios. Eles também têm um podcast agora, né, Tyron? Fala um Isso. pouco aí sobre o trabalho da GNXL e sobre o seu podcast. Isso. Já há uns 2 meses, né, mais ou menos, nós lançamos aí o primeiro podcast do Brasil, né, que fala exclusivamente sobre Excel para negócios. Então, a nossa proposta no podcast é trazer não só especialistas, mas como usuários finais, né, profissionais, que usam o Excel como ferramenta de gestão empresarial. Ou seja, tanto pode ser gestor, como pode ser algum outro profissional na área de logística, financeiro, RH, enfim, que utiliza o Excel como ferramenta de gestão. No GeneXcel, nós temos aqui a proposta de desenvolver ferramentas e conteúdos, né? O que é GeneXcel? GeneXcel é gestão e produtividade em Excel para negócios. Então, tudo o que o Excel pode desenvolver em ferramenta para melhorar, né, e para deixar mais produtiva a tua gestão, nós assim fazemos. Além de planilhas de precificação de preços de serviços, planilhas para gestão de vendas, de estoque, enfim, fazemos várias planilhas que tão simples quanto, tão completas quanto o sistema e tão simples de usar, né, como um sistema bem feito.
Então, não são planilhas complexas e cansativas, nós temos um, deixamos a planilha com um padrão, né, de um layout. Eu, pelo menos aqui, eu tenho muita preocupação em modelagem, né, em todo o material que nós desenvolvemos, tem todo um estudo por trás, um estudo que ele seja perfeito exatamente para atender aquela necessidade, para resolver o teu problema, para trazer aquela solução. E fora alguns cursos e treinamentos que nós também damos presencial, e agora também estamos entrando online, né? Alguns cursos e treinamentos, isso seja para qualquer área. Então, vem até alguns materiais interessantes para áreas também logística, industrial, está chegando por aí. Fazemos também planilhas por encomenda, temos alguns clientes em São Paulo, outros em Curitiba, que sempre nos procuram para desenvolver ferramentas para o seu trabalho. E uma coisa importante que muita gente conversa comigo, por que fazer planilhas por encomenda ou comprar planilhas prontas? E na internet a gente acha tantas planilhas, enfim. E o que eu digo é o seguinte, essas ferramentas você também usa. Você usa esses dados que essas planilhas geram para tomar decisão, né, seja em determinado grau. E por isso a importância de você não simplesmente de que você já tem um conhecimento técnico do Excel o suficiente para estar seguro de que ao você pegar essa planilha, você vai saber formatar ela de acordo com a sua necessidade. Caso contrário, você pode correr alguns riscos por alguns erros, porque eu já vi casos de pessoas que tiveram algum prejuízo, porque a planilha tinha algum erro e eles não tinham suporte, tinham que recorrer e tomaram algum prejuízo. Então é importante sempre ter um apoio de um profissional, porque isso não é custo, é um investimento. Né? Exato, quando você está tratando da gestão do seu negócio, principalmente onde entra a parte financeira, que é muito, às vezes é muito utilizado no Excel, isso é muito importante. Eu ainda conheço pessoas que utilizam o Excel para fazer a gestão financeira, mas utilizam uma calculadora do lado para fazer as contas. Não utiliza fórmulas, não sabe utilizar ou não utiliza para planilhas prontas. E eu cheguei a conhecer, ver algumas planilhas do Tyron, da GeneXcel, e eu notei isso, essa diferença que tem. Quando eu vi lá, na verdade eu vi um vídeo, a planilha dele parece um software de tão bem elaborada que ela é, mas é dentro do Excel, uma planilha dentro do Excel. Até a questão de layout, de disposição das coisas lá, é pensada para facilitar isso para você. Então, nós vamos falar aqui hoje sobre precificação de produto e serviço. E para a gente começar o nosso tema diretamente aqui em a precificação, eu queria que você, Tyron, desse uma introdução para a gente. O que, que é precificação? Qual que é o trabalho de precificação e a importância disso? Precificar um produto ou seu serviço é o trabalho mais importante, a parte mais importante da venda. Porque justamente nesse ponto é o que vai definir prejuízo, o que vai definir lucro, é o que vai definir posicionamento de mercado, né, tanto dentro dos concorrentes como do consumidor. Então, temos aí também essa reação. O pessoal está segurando dinheiro, não está gastando muito, enfim. Então, saber precificar vai contribuir, determinar muita coisa. E precificação é algo tão sério que ele não deve ser feito com base em achismo. Né? Não tem aquela conta de padaria. Me custou quanto? R$5 para vender? Eu custo aqui em média R$2 isso. R$10 dá para vender tranquilo. Não é assim que se precifica. Né? Não tem que ser com esse achismo, ou com esse, faz uma estimativa mais ou menos do que seja. Então não existe um mais ou menos do que seja. Realmente você tem que calcular todos os custos fixos, custo variável, você tem tributação ali, você tem que colocar a tributação, você tem que colocar ali o markup ou a margem de contribuição do produto. Nem sempre o produto ele vai dar 100% de margem, né? Contribuição, nem sempre, depende muito do produto, do serviço, às vezes é um pouco menor, às vezes é um pouco maior, depende muito da percepção também de valor do mercado. Então, precificar é algo mais importante da venda. Não pode ser com base em achismos, tem que ter números exatos. Então é importante você ter uma ferramenta, existe algum software, algum programa no mercado, mas
são tanto caros e nem todos que trabalham com vendas precisam de um software realmente só para precificar. Então, você tem uma ferramenta simples e completa, né, como uma planilha, faz toda a diferença, porque você tem que colocar com números exatos, tem que saber exatamente todos os custos fixos, variáveis, tudo que está envolvido nesse processo de venda. A partir do momento que você, se você não fabrica o produto, você compra, você revende esse produto, a partir do momento que você adquire o produto, fabrica, até chegar na mão do cliente, tem um processo aí. E tem vários custos envolvidos aí. Né? E, então, você tem que saber, tem que colocar tudo isso na ponta do lápis e precificar corretamente, porque senão você corre um sério risco de tomar prejuízo. E o mais perigoso de tudo é que você não percebe de imediato o prejuízo. E quando você vem perceber lá na frente que já está um rombo financeiro tão grande e tem gente que nem consegue repor esse prejuízo e às vezes termina até levando a falência, dependendo do negócio. Exato. Tem muita gente que não fica muito ligado nisso e às vezes coloca aí, todo produto que eu compro eu vou remarcar 2x, 2x,5, 3x e vender achando que está ganhando muito, achando que está pagando barato e vendendo caro, e aquilo é o lucro. Mas, na verdade, aquela diferença ali não é nem a margem de contribuição, porque você ainda tem que abater a tributação, tem, às vezes, taxa de cartão de crédito, taxa de parcelamento, tem que, às vezes, até levar em consideração se tem inadimplência, dependendo. E uma coisa muito importante é você entender também que o preço não é exatamente o que você quer colocar, é o que o mercado está disposto a pagar. Porque não adianta você querer vender essa caneta aqui, essa caneta custa uma faixa de 10 reais, não adianta você querer vender ela por 100, porque eu não pagaria 100, 10 reais eu pagaria. Muita gente às vezes acha até que 10 reais uma caneta é caro. Então, é isso que você tem que levar em consideração. E se você tem alguma forma de avaliar essa precificação, você dá para avaliar isso. Olha, se o meu cliente está disposto a pagar 10 reais por essa caneta, será que está valendo a pena para mim vender ela ou não? Porque você tem que lembrar que você não tem só a despesa do produto, você tem várias outras despesas aí dentro disso, comissionamento, taxa de cartão de crédito, tributação. Até funcionário, né? Funcionário, prestação de serviço. Tem que isso, frete. E depois ainda tem a despesa fixa da empresa que tem que ser paga com a margem de contribuição que sobrou ali. Então, se você está ouvindo essa conversa aqui e não está entendendo o que a gente está falando, não sabe o que é margem de contribuição, não sabe o que são essas palavras, acho que seria muito importante você buscar um pouco de conhecimento dessa parte contábil financeira de uma empresa, porque muitas vezes, como o Tyron falou, a empresa está achando que está lucrando, ela está só olhando o seu fluxo de caixa ali, mas, na verdade, ela não está tendo um lucro tão alto quanto ela queria. E o que vai acontecer? Costuma acontecer que a empresa começa a fazer investimentos ou então o sócio começa a fazer retiradas e chega lá na frente, quando está o problema, o sócio já está endividado porque já comprou casa, carro, o que seja, ou já investiu numa máquina nova, em coisas novas, reforma da empresa, mas a empresa não está dando aquele lucro que ela tem, principalmente se você trabalha com serviços. O produto é algo um pouco mais pontual, mas o serviço, vou dar um exemplo básico, assim, lavar carros. Se você lava carros, você tem que comprar produtos para lavar carros, você não tem tanta noção quanto aquele produto, quantos carros aquele produto lava. E aí você está vendo que um mês você comprou muito produto e lavou pouco carro, você vai achar que aquele mês você tomou prejuízo. Mas no outro mês você não comprou nenhum produto e lavou mais carros e sobrou dinheiro. E aí você vai falar, opa, sobrou 20 mil reais aqui, eu vou colocar isso no meu bolso. Então, se você precificar, você tem noção se você pode pôr os 20 mil no seu bolso, se não pode, como que você pode trabalhar com isso. E se você for fazer promoção na sua empresa, se você tem a precificação bem elaborada, igual tem, por exemplo, na planilha aí da Genexcel, você consegue ver qual que é a sua margem para trabalhar essa promoção, como você pode dar, né? Isso, Tyron. Isso. Acho que até promoção, até desconto, não é dado aleatoriamente. Né? Até um desconto não é dado aleatoriamente. Né? Tem todo um cálculo por trás para saber até que ponto ele pode dar desconto para que não tenha prejuízo. É porque não é interessante você dar um desconto e ter prejuízo naquele produto.
Então, até isso é calculado. E não é bicho de sete cabeças, nem algo monstruoso, algo que é tão complexo assim para você fazer, não. Você sabendo o que você está fazendo, você tendo consciência do que você está fazendo, e você tendo consciência de todos os custos envolvidos naquele, se torna mais fácil você precificar, você dar desconto, você fazer alguma promoção. Fica mais fácil você trabalhar quando você está bem informado e tem todas as informações bem calculadas, bem precificadas. Então, desconto, ele não é dado aleatoriamente. Então, não é você chegar assim, vou dar 40% aqui. Quem sabe lá, esses 40% estão lhe dando um baita de um prejuízo e você não sabe. Né? Então, é por isso que é importante você estar ciente de todo o processo. Precificação é o ouro de qualquer empresa. Saber precificar é extremamente tão importante quanto você fazer um fluxo de caixa da sua empresa para tomar a decisão. Exato. E quais são as informações básicas que a gente precisa para poder fazer a precificação? Primeiro, se tratando aqui custo de mão de obra direta. Então, você tem que colocar aí se tem algum funcionário envolvido, até você mesmo, né, que está envolvido diretamente, tem que colocar lá o teu prolabore, o teu salário, né, os custos da tributação envolvidos nessa remuneração, tem que colocar. Caso você trabalhe por hora, então você tem que colocar as horas, fazer uma média de horas trabalhadas, porque aí você tem como calcular o custo por hora, né, então quando você sabe qual o custo da tua hora, isso vai incidir totalmente na precificação, principalmente em serviço, tá? Serviço é importante você saber a hora, trabalho, o custo da tua hora de trabalho. Isso é importantíssimo para você precificar, ok? E a partir daí é quando você tem o custo do serviço. Fiz aqui algumas anotações importantes, que tem também você colocar suas despesas fixas. Então, você coloca energia, despesas com banco, juros, cartão de crédito, água, aluguel, enfim, tudo. Se você trabalha em home office, né, algum amigo perguntou, mas eu trabalho em home office e como posso especificar? Claro, você paga aluguel? Tem conta de água, luz na sua casa? Não é o seu local também de trabalho? Então, veja um parâmetro de quanto você gasta com o seu trabalho, com esses custos na residência, já que não é separado, é uma conta de luz só. Então, você faça aí um parâmetro, né, do seu trabalho, quanto você consome da sua própria casa só para trabalhar. Né? E é importante você bem colocar, se pagar aluguel, se é financiado, enfim, tudo. Você coloca do mesmo jeitinho como se fosse no escritório. É importante você colocar isso. Deixa eu fazer uma colocação quanto a isso, que é um grande erro das pessoas, das empresas. E, por exemplo, quando ela... Até se você tem um imóvel e a sua empresa funciona no seu imóvel, e aí você não coloca aquele aluguel. Você tem que avaliar isso, porque lá no final do mês, se o lucro líquido da sua empresa for pouca coisa a mais, 20%, 30% a mais, só que o valor do aluguel do seu imóvel, às vezes vale mais a pena você alugar aquele imóvel e não correr todo o risco do trabalho que você tem todos os meses de manter o negócio aberto. Esse é só um exemplo. Outra questão também é, você trabalha ali e aí, por algum motivo, você, sei lá, você vai abrir uma outra loja, você tem uma loja, você vai abrir uma outra loja em um outro bairro que você não tem um imóvel lá. Você vai ter que pagar aluguel. E a partir do momento que você não calculou o aluguel ali, na sua loja anterior, os preços da sua próxima loja vão ter que ser diferentes. Se não for diferente, você vai ter o prejuízo do aluguel lá. Ou então, você vai ter que subir o preço nas duas para ficar, às vezes, até justo para os seus consumidores. Estou só dando um exemplo que, assim, se você não leva em consideração valores que você ainda não paga, no futuro você pode pagar esses valores e você não conseguir ter a mesma lucratividade que você teria antes, que você acha que está tendo agora. Porque se você vende a caneta a R$10 e você precisa passar ela para 12 porque você mudou de ponto ou você foi para algum outro lugar, talvez o seu público não queira comprar mais a sua caneta que você vende. Então você tem que entender isso, você tem que precificar e custear ali, mesmo se você não tem aquela despesa, mas é uma despesa que a sua empresa deveria arcar em algum momento, isso tem que ser custeado para influir, tá dentro do seu preço.
Porque para evitar que, se você expandir a empresa, você não quebre ou então tenha uma margem muito pequena de lucro. Isso. E é importante também você colocar na precificação toda a tributação que ele incide. Quem é MEI, né, que está pagando apenas uma taxa única, também tem que colocar, né, tem que colocar tudo ali, se emite nota fiscal, os 5%, depende da cidade onde você esteja. Você também tem que incidir, né, imposto sobre serviço. Então, não é importante não deixar, assim, nada de fora. Né? Tá bem informado sobre tudo e está tudo muito bem calculado. Exato. Complementando aquilo lá que eu estava falando, é isso. Acontece no Brasil, eu digo infelizmente, eu prefiro tentar manter as coisas mais em ordem assim, mas a sonegação de imposto, se você não paga imposto, na sua precificação tem que estar como se estivesse pagando. Porque em algum momento talvez você vai ter que pagar. E você também tem que ficar atento às suas faixas de imposto. Por quê? Se você não tem pretensão de crescer, tudo bem. Você pode ir. Ah, eu sou Simples Nacional, 6% e tal, coloca ali. Mas vê sua projeção de crescimento, onde você quer chegar, e já faz um cálculo com aquela taxa de imposto, a alíquota que você vai ter, né, quando você chegar naquele ponto. Porque sua empresa já fica estruturada aqui. Bem estruturada aqui na base para você chegar onde você quer. Se você quiser chegar aqui num ponto que sua alíquota é 15%, não para você ter que pagar 15%, mas para você. Está vendendo muito ou tem uma empresa maior, já tenta colocar essa alíquota lá e avaliar isso. Faz uma avaliação da de 6% e tudo, mas vê quanto que seria. Será que meu negócio seria viável? O próprio Flávio Augusto já falou, tem muito empresário e empreendedor no Brasil que não cresce o negócio porque não quer pagar 1% mais de imposto. Deixa de crescer 10, 20% aí por causa de 1, 2, 3% de imposto. Então, se você já começar a precificar pensando nisso, você não vai ter dor na hora de pagar aqueles 15% de imposto. Cara, sua empresa está milionária, faturando milhões aí por mês, não tem problema nenhum, se já está planejado você pagar aquilo. Justamente. E olha para você ver a importância disso, né? Justamente são detalhes pequenos, como você falou agora, você deixa de crescer, né, por causa de pequenos detalhes. Claro que o crescimento ele é opcional, né? Você tem a opção de crescer ou não, né, de expandir além da sua cidade, do seu estado ou não, né? Mas você vê como pequenos detalhes na gestão do seu negócio ou no seu serviço, a sua prestação de serviço vai fazer toda a diferença a curto e a longo prazo também, caso você queira expandir. Então é importante você ter isso muito bem definido, porque quando você vai expandir o negócio, ou você vai aumentar o seu portfólio, é questão de você ter muito bem precificado o teu serviço, os teus produtos, vai fazer toda a diferença no teu negócio, evitando assim prejuízos e tombos maiores lá na frente. Exato. A Casas Bahia, acho que é um grande exemplo disso aí. Quem popularizou esse mercado aí de varejo de eletrodomésticos foi a Casas Bahia. Ela dava crédito para pessoas que não tinham nem crédito. E como que ela conseguiu fazer isso? Simplesmente trabalhando a precificação. E na precificação dela, ela avaliava inclusive o risco de calote. E esse risco de calote era diluído todos os outros pagantes que não eram inadimplentes. Então, se você for na Casas Bahia comprar um produto de R$ 1.000 à vista, esse produto vai custar aí, provavelmente, eu não sei hoje, mas sei lá, ele vai custar 12 vezes de R$ 120. Essa diferença, esses juros que você está pagando ali, já está na precificação dela e já está, inclusive, calculado inadimplência. Olha, cada 100 pessoas que compra, duas vão dar calote, a gente dilui aqui e esse aqui já está fazendo vantagem. E a Casas Bahia cresceu muito rápido quando eles fizeram isso, porque eles davam, inclusive, mais poder de compra para o cliente deles. Então, se você precifica muito bem, você consegue enxergar esses pontos aí para você crescer mais rápido e vantagem você pode dar para o seu cliente na hora dele comprar. Você vai dizer, olha, eu posso dar tanto sem desconto à vista, ou então posso parcelar em 12 vezes. Não tem problema eu parcelar em 12 vezes, ele pagar esses juros aqui, vai ter essa taxa de cartão, vai ter isso aqui e tudo. E vai ter, eu vou ter um lucro, às vezes até maior, quando eu faço em 12 vezes. Então, eles conseguiram fazer isso só trabalhando a precificação.
Depois, claro, veio a parte de marketing e tal, a propaganda para vender aquilo, mas se eles não tivessem precificado, eles não teriam conseguido chegar nessa fórmula que fez a Casa Bahia estourar e ser o que ela, que a gente conhece hoje. Justamente, para você ver, né, a importância que você tem em você definir, ter uma estratégia de preços bem definida e ter os cálculos bem definidos, né? Isso, para você ver, o exemplo agora da Casa dos Bahias, teve uma estratégia, claro, teve vários outros fatores, mas o principal foi justamente na precificação, quando eles puderam já cobrir as possíveis inadimplências que ocorreriam, né, mais para frente. Então, só esse exemplo já nos dá uma devida importância de que a gente não deve trabalhar o nosso serviço ou produto com base em achismos, né? Exato. E quem estiver querendo trabalhar essa precificação, Tyron, o que que eles podem fazer? Você tem alguma solução aí para eles, para experimentarem, para trabalhar com isso? Isso. Eu tenho aqui, já especialmente para esse Hangout, aqui para o Café com Vendas, eu tenho uma planilha, né, já uma planilha até completa para especificação do serviço, tá bom? Já para vocês experimentarem, dá para você precificar ela bem, todo o seu serviço, tudo certinho, e isso é gratuitamente para a audiência do Café com Vendas, tá bom? Então ela vai estar disponível, alguém vai colocar lá no blog, ou enfim, nos meios de comunicação do Café com Vendas, o link que vai estar lá no nosso grupo do Ginexcel no Facebook. Vai ter acesso lá no grupo, vai ter lá um destaque, vai ter lá a imagem, o link para você fazer o download dessa planilha. Porque já para você começar, se você não faz, você vai começar a partir de agora a fazer todo esse curso, a levantar todo esse custo, tudo que está envolvido. E a partir de agora você vai precificar corretamente aí o teu serviço, o teu produto e deixar e mais, você vai perceber, pelo menos alguns podem perceber, que quando você começar a precificar certinho, né, definir imagem e colocar tudo na ponta do lápis, né, tudo na planilha, você vai perceber talvez é possíveis prejuízos, desvantagens que você até agora estava correndo, né, e que você não percebia porque você não tinha tudo isso muito bem definido. Então, para te ajudar nisso, eu elaborei uma planilha, ela vai estar gratuitamente para a audiência do Café com Vendas. Né, o Guima vai distribuir um link lá no blog ou no meio de comunicação do programa. Ótimo. Se você tiver, depois se você pode acessar, você que está ouvindo aí ou assistindo Café com Vendas, você pode acessar lá o cafecomvendas.com. Mais tarde, se você está ouvindo ao vivo, mais tarde o link vai estar aqui no post, na parte de baixo do post. Se você está ouvindo aí já no fim do dia, à noite ou um outro dia, vai ter o link lá no post. É só você acessar cafecomvendas.com, acha o Café da Manhã de precificação. E vai ter o link dessa planilha, lembrando que ela é gratuita para vocês que acompanham o Café com Vendas. E hoje mesmo vocês já podem começar a precificar, avaliar a sua precificação aí e descobrir se você está tendo realmente o lucro ou se você está tomando prejuízo, como você pode inclusive trabalhar esses preços. Então fica esse convite para vocês. Tyron, você tem alguma dica para as pessoas que elas podem já executar hoje no negócio deles ou nas vendas? Além da própria ferramenta que já vai lhe ajudar bastante, né, pelo menos até lá, até estar disponível para você, já comecem a começar a pensar a partir de agora. Primeiro, comece a avaliar, se você não fez ainda, faça uma análise da concorrência, de precificação dos seus concorrentes, tá ok? E veja como é que eles estão posicionados no mercado com esse preço. Porque muitas vezes o mercado ele paga até muito mais caro por um produto, para um preço de um produto que está no mercado, ele poderia até pagar mais, né? Então, primeiro você analise os seus concorrentes e veja como está a estratégia de parâmetro dos seus concorrentes e consegue fazer uma média de mercado. Você começa então agora a olhar para si mesmo, para o seu serviço, o seu produto. E começar a colocar na ponta do lápis, com a planilha vai te ajudar bastante, a você levantar todos os custos envolvidos no, na venda do teu produto, do teu serviço. Então, você vai olhar se tem quantos funcionários você tem, se tem funcionário envolvido,
ou se é apenas o teu, teu plataboy mesmo, energia, todo custo fixo, né? Energia, aluguel, enfim, os tributos, se trabalha por serviço, calcule a hora a hora do serviço, é importante saber a hora, e já comece a ter tudo isso em mente, já vai pensando tudo isso agora, tá ok? Faça análise dos concorrentes, a estratégia de preço deles, e a partir daí você tem uma média de mercado e comece a olhar para si mesmo e levantar todos os custos e todas as informações, ok? Começa a fazer isso a partir de agora e com a planilha que você vai ter acesso através do Café com Vendas, você vai colocar todas as informações e então você já vai ter aí o seu preço muito bem definido e vai evitar possíveis prejuízos. Exato, e acho que é importante você saber da concorrência, porque se você, a concorrência vende acima do seu preço, por algum motivo você poderia estar ganhando mais e não sabe por quê. Você tem que dar uma avaliada, por que que é, qual que é o diferencial que as pessoas estão pagando. Se ela vende abaixo, você tem que avaliar se você está tendo diferencial para fazer, para estar tá cobrando aquilo a mais, ou você igualar, ou mesmo criar um diferencial para valer a pena isso. Não digo que você tem que brigar pelo preço, mas você tem que estar ciente do preço da concorrência para ver o que você pode fazer com o seu. Não necessariamente abaixar, mas gerar mais valor para o seu cliente, para o seu cliente pagar aquele preço. Então, Tyron, eu queria te agradecer por participar aqui. Pessoal, vocês estão ouvindo o podcast, pode procurar aí também o podcast da Genexcel, letra G-N-E-X. Isso, está lá no SoundCloud. Está lá no SoundCloud o podcast. Então, soundcloud.com/GNECast, né? É GNECast. E aí você tem acesso já aos nossos episódios. Hoje mesmo vai estar lançando, já vai estar a pública do novo episódio. Ok? E é importante também vocês fazerem parte do nosso grupo no Facebook, né? facebook.com/groups/Excel para negócios. Tá bom? Excel para negócios, o nosso grupo. E lá temos um calendário diário de publicação de conteúdo. Então lá você vai ter acesso a várias dicas, várias informações, só de modelagem de planilhas, algumas videoaulas, o podcast vai ter acesso lá, vai poder fazer network com outros profissionais que estão no grupo, enfim, tirar suas dúvidas, dar sugestões. Temos aí um grupo bem, bem dinâmico, esperando por você, pela sua contribuição, e também queremos contribuir com o nosso conteúdo para ajudar você aí na gestão do seu negócio. Ótimo. Então, participem do grupo lá. A gente vai deixar o link aqui mais tarde. E lá, pelo grupo, vocês vão conseguir baixar essa planilha gratuitamente também. Então, muito obrigado, Tyron. Espero você aqui de novo. Quero agradecer pela sua presença e para a gente levar mais informações, porque, principalmente, pequenas empresas, pequenos empresários, hoje o Excel é uma ótima ferramenta para eles lidarem com isso aí. É prático, todo mundo tem na sua máquina. E ferramentas boas, igual as que vocês desenvolvem, sempre é muito útil. Pessoal, quero desejar a vocês boas vendas hoje. Tenham um bom dia e amanhã, às 7h30, estarei aqui de volta. Um abraço para todo mundo e bom dia para todos. Bom dia a todos, boas vendas, foi um prazer.